Vanderlei. É com muita alegria que o grupo de jovens Água Viva da paróquia São João Batista celebra mais um ano da sua vida. Que Deus te abençoe e que você continue sendo esse sacerdote maravilhoso. Um abraço do pessoal do grupo de jovens Água Viva da paróquia. Desejamos um feliz aniversário. Deus abençoe. Deus te abençoe. Feliz aniversário. Parabéns. E eu também. Um beijo para o Silvio. Feliz aniversário. Manda pelo site. Ele vai ficar contente. Nós somos da paróquia. Paróquia São João. São João? Batista. Vai mandar o quê? O que você quer mandar para o Silvio? Um beijo. Você. Um abraço. Um beijo e um abraço para ele. Muita felicidade. Oi. Parabéns. Tchau. Oi. Parabéns.